Airspeed alive. Takeoff thrust set. 80 knots. V1, rotate. Positive rate. Thousand. Standard set.
Yeah, see? Ah, eu esqueci de ver meu custo final. É 349. Como é que tá aqui em São Paulo? Pagadão. SB, SP. E 5. Estável. Fala, Cone. Ô, tutorial! Bom dia, tutor! Bom dia. Você tá bom? Tô. Dormiu bem? Com certeza. Sonhou comigo? Não. Aí vai ficar triste. O quê? Vai ficar triste. De qual vai ficar doido, nunca. Bora pausar. Tranquilo, tutor. Hã? Voando. Saí lá da cidade do Caê, tô chegando aqui em Congonhas. Ai, ai, preguiça, velho. Falar a verdade, hoje eu tô até afim de trabalhar, porque o cara lá da Copefó falou que talvez ia me dar um celular. Ele tem um celular lá que ele disse que ele tá com problema no carregador. Tipo assim, pra pôr ele pra carregar, ele falou que você tem que deixar ele parado e colocar um negócio e deixar ele apoiar ele de um jeito certo pra ele ficar e não mexer. Ele falou que o celular tá praticamente novinho, tá com o vidro trincado, mas não é trincado do celular. Ele falou que é a película que trincou. Mas é o único problema que o celular tem é isso. Aí ele falou que não tá usando o celular, porque ele tá lá parado. Mas é aquela, ele falou que vai ver se acha, que não sabe se pegaram o celular não. Aí eu vou descobrir hoje à noite. Chegando no São Paulo. Olha as praias ali embaixo, ó. Passando nas praias aqui, ó. Vou matar o povo lá embaixo. Vou jogar o avião lá no mar. Senhores usuários, peço que todos coloquem o cinto, porque eu não sou muito bom na pousagem. Pode ter um gols efeito colateral. Não é não, Coy? Caramba, hoje tá um calor, hein? Tá sol. Aqui só tá abafado. Ah,
Aqui tá abafado, tá sol, tá tudo. Eu ia até lavar roupa, mas como eu vou trabalhar hoje, eu falei, ah, não vou pôr não. Amanhã, não, também eu não vou pôr amanhã, não. Eu vou esperar quando eu voltar a trabalhar e eu lavo. Não gosto de lavar roupa com plateia. É não. Então deixa a máquina batendo lá, às vezes eu esqueço, aí ela vai ficar gritando, a máquina parou! E ela tá de atestado, acho que até terça, eu acho. Ou eu lavo amanhã, amanhã eu vou ver. Talvez eu lave amanhã, porque eu não tenho muita roupa para lavar. Vou esperar acumular mais um pouco. Ué, só tirar a faladinha da pessoa ali. Dá um fácil. Falou isso pra ele? Tu falou isso pra ele? Ah, tu escutou? Aí tu falou com o vento. Bye.
aperto a parte depois que eu saí. Não, se eu tô até a parte que ninguém sabe, foi você que falou, foi você que conversa com ele. Passa aqui. Localizer captured. Fala, cara. Ah, tá. Cadê o cuscuz aqui, ó? Eu não peguei ele não, cara. A Vanessa tava no maior gripe aqui, minha mãe falou que não é melhor pegar ele não. Ele provavelmente só vai vir pra cá semana que vem. Vamos lá o quê?
1,000 feet stabilized, Mr. Perch, altitude set. Approaching minimums. 200. Speed brake up, reverser is normal. Já era.
É quase um pouso manteiga. Mesmo, Mas virou um pouso ferrado. Ah, eu pousei certinho, filho. Ai, ai. Agora eu vou pôr o feijão lá pra cozinhar. E jogar um pé na bucha. Thank you.